igrejas de crente, desde 3 horas, que esses desocupados fazem zoada. A gente é obrigado a ouvir a gritaria dele. Está na hora do órgão público começar a jogar duro em cima dessas igrejas de crentes. Ninguém é obrigado a ficar ouvindo as gritarias dele não, nem a zoada dele. Pior que não paga imposto, não paga nada. Bando de desocupados.